podcast, bem-vindo a mais um vídeo no canal, gente. No vídeo de hoje eu vim trazendo pra vocês o vídeo de comprinhas, aí a primeira compra do ano, né? Eu não apareci aqui no ano novo, não apareci nada, mas eu vou desejar pra vocês que esse ano seja um ano, assim, de repleto de coisas boas, né? De felicidade, amor, prosperidade pra todo mundo, né? Que esse ano de 2022 seja um ano maravilhoso, porque o ano de 2021, gente, foi ó, foi péssimo, né? Todo mundo aí já sabe as causas, porque, né, eu falo isso. Se você é novo por aqui, te convido a se inscrever, deixar um like, tá bom? Se você também não é, deixa seu gostei aqui no vídeo, tá bom? Pra poder ajudar a divulgar o canal, crescer e tudo mais, né? Enfim, primeiras compras do ano, né? A gente foi ontem comprar, eu tentei gravar pra vocês, mas assim, a gente já foi na hora do mercado fechar, então, tipo assim, foi meio corrido, né? Não consegui. Mas enfim, aqui tá nossas compras, gente, mais ou menos é uma compra de reposição, vamos dizer assim, né? Porque não tem muita coisa. Assim, a gente comprou bastante verdura, legumes, tá? A gente mexeu mais nesse lado, né? E para os limpeza também foram poucas coisas, eu vou mostrar pra vocês que tá aqui na lavanderia, já a gente já foi deixando aqui. Mas, enfim, vou começar daqui pra cá e bora lá. Aqui eu tenho vocês vão ver aí duplicado, né, por causa do espelho. Mas aqui eu tenho os molho de tomate, né, extrato. Eu peguei da Quero, aí tem 2, 4, tem 5, né. Aqui eu tenho uma azeitona, suco Tang, 2 uva, 2 limão e 2 laranja, tá? É, como eu sempre faço, eu gravo assim primeiro e depois eu venho passando de mais pertinho, né, pra vocês poderem ver. Aí aqui a azeitona. Gente, eu converso com a azeitona esse mês, tá bem cara. Não sei se todos os meses. Não me recordo se todos os meses a azeitona tá cara, mas dessa vez eu me peguei. Quando eu fui pegar, eu olhei o preço, tava tipo 6 e pouquinho, quase 7 reais. Vamos descer, bonita? Vamos. Desce pelada. Aqui temos 2 cafés também, né? O café que a gente pega é esse aqui, o Melita. Gente, como tá caro o café, né? É, eu tava dando uma olhada, ele sai... Todos os mercados aqui tá saindo a base de 18 reais, tá? A gente encontrou a 14, aí a gente pegou 2. É aqui atrás, né, eu falei, tem um chamate de pêssego, que eu gosto de pêssego e meu esposo gosta de limão. Então aqui é um dilema. Um suco só, desses Del Valle, ó, bem gostoso. Eu peguei uma água de coco, um ketchup grandão, esse aqui tem 1 quilo. Não lembro o valor, gente, porque a gente foi no mercado, a gente foi fazer compra no Semar. Só que lá as coisas estavam tudo sem preço, né? Tava tipo assim, você vai pro caixa pagar e você descobre o valor. Tava tipo isso. Caixinha de surpresa. Acredito, meu esposo, tava um Kinder Ovo. Tava o Kinder Ovo. Caixinha de surpresa. Aí pegamos um chá, mate leão, um sucrilhos. É que temos... miojo, peguei esse fardinho aqui de miojo que vem 6. Aí aqui pegamos gelatina, aí tem uva, tutti-frutti, maracujá e cereja. Uma gelatina aquela sem color, sabe, sem sabor, pra fazer aquela tipo gelatina mosaico, sabe? Meu esposo só gosta dessa, minha mãe gosta de gelatina só com creme de leite. Aí fica esse dilema. Um coco ralado, tá aqui perdida, um duo de escova de dente, né, porque como a gente tava muito gripado, e aí agora a gente melhorou, né, da gripe, então a gente serve toda vez que passar por, tipo, uma gripe, alguma coisa assim, a gente tem que trocar as escovas de dente, né, porque fica acumulando bactérias, germes, enfim, tudo na escova, então toda vez que melhora, troca a escova. Um leite em pó, tava 11 reais. 2 leites de coco, aqui temos 4 massas de bolo, temos 1 de limão da Anitta. Desce. Desce. Ai.
Aí temos uma de limão, uma de aipim. Eu peguei só uma da Anitta, tá? Porque ela era a única que tinha de limão. E não tinha todos os outros sabores, enfim, tinha tipo um ou outro. Aí eu peguei da Barra, peguei a de aipim, de coco e de laranja. Aí aqui pegamos uma farofa. E aqui tem as nossas meio que besteirinhas, né? É, bolachas, né? Traquinas, negresco, a tortinha duo. Aí vem... Pegamos esse tempero aqui. Pra quem assiste Renato Garcia, vê que eles fazem muito churrasco com esse tempero, que é o Dry Rub. Ele custa em base, tipo, é R$ 20 esse pote aqui com 250 gramas, tá? E a gente pegou pra, né, testar. Aí que a gente sempre fica curiosa quando eles fazem churrasco, só fazem com isso aqui. Aí peguei uma lata de pêssego, tava 7 e pouquinho, mas também não conheço a marca, Marisa. Nunca vi. Um Toddy, que aqui tem a... Tem a pessoa do Toddy e tem a do Nescau, né? No caso, eu sou a do Nescau e minha esposa é do Toddy. Uma maionese que a gente sempre gosta de pegar, sempre sabe, tem tipo duas, a gente sempre pega mais uma e deixa de reserva. Essa a gente pegou, essa Quero. Ela é boa, tá? Ela não é ruim. Duas latinhas de milho. Eu que sou louca do milho. 2 quilos de açúcar. Gente, o açúcar tá tão caro, né? O açúcar aqui tava em base de 4,50, se não me engano. Aí pegamos união. Feijão. Pegamos feijão da Pantera, que era tipo o mais barato que tava lá. 2 macarrão. Desse aqui, espaguete. Tava 2 e pouquinho. 2 de alumínio, um chocolate daquele, sabe, ioiô. Aí tem 2 salgadinhos aqui, esse bacon, um papel toalha. E aqui temos mais umas besteirinhas. Cooks, aí peguei 2 desse Galak, Alpino, 2 Alpino. E um desse da Visconde pra gente poder provar. Essa marca Visconde, ela é muito, muito boa. Aí temos 2 rosquinhas dessa aqui. Eu peguei essa de leite pra poder provar também, que a gente sempre pega de coco, tá? Leite, uma de coco, uma da Panto, da Marilã. Aí uma aí um pacote de bolacha maisena. Aqui tem um efeito de da Toddy de morango, tem esse de dadinho e tem mais um Waffle da Balduco de morango. Gente, aqui foi isso. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui mais de pertinho e depois vou levar vocês aqui na cozinha pra mostrar as verduras e frutas que a gente comprou, tá? O que mais? Fazer isso, já mostrar também o da geladeira. E já mostrei pra vocês os outros de produto de limpeza. Foram poucas coisas, tá? Trazer vocês mais de pertinho. Aqui agora mais de pertinho, ó. Começar de lá, que foi quando eu comecei, tá? Os chás, os negócios. Gente, esse mês tava tudo muito caro. De verdade, as coisas estão muito caras. Galera, a gente pegou esses 2 danones e também 2 requeijões, que esse aqui era os mais baratos por lá. Esse leite fermentado grande e essas 2 margarinas, que por incrível que pareça, a margarina zero lactose estava R$1,99. Tá muito barato. Aí a gente pegou ela, tá? E a outra margarina normal, sem sal. Eu peguei uma com sal e uma sem sal. E aqui no outro mercado, né, no Crio, a gente pegou esse saco aí, eu não lembro quantos quilos que tinha, tá? De coxinha. Aí deu R$20,67, como mostrei pra vocês, tá?
Não consegui ver o valor do quilo, mas eu achei que tava bem caro, né? Na verdade. Que é o Drumed, né? Que eles falam, eu acho. Sei lá, eu acho que é isso. Aqui temos um mamão, alho, pimentão, cenoura, beterraba. Eu compro mais pra fazer suco. Não gosto. A gente não. O meu, na verdade, meu esposo não gosta da beterraba. Eu já gosto dela mais, então, tipo, eu procuro mais fazer suco. Metade de um repolho, abobrinha. É que temos um abacate, nós pegamos dois. Um inhame para poder fazer com água de coco para aumentar a imunidade. Um gengibre e berinjela, tá? Aí vamos aqui pro lado. Um alface, um pezinho de coentro. Gente, coentro é tão caro, né? Tá tipo R$ 3. Uma couve, gosto de fazer ela refogada, gosto de fazer suco. Fazer com salada, enfim. Cebola, batata, laranja, muita laranja pra fazer suco. E aqui temos um limão, limãozinho. Gente, eu tô viciada em limão com sal. Limão descascado e sal. E manga. Foram essas as verduras, frutas. Enfim, ó, essa aqui já tá bem madura. Bonitinho, pega bem. Gosto de pegar ela bem verde, porque aqui amadurece muito rápido. Galera, então, os produtos de higiene, limpeza e tal. É aqui temos, ó, dois antimofos, tá? Preciso colocar nos dois quartos. Esse alvejante sem cloro. Um removedor. É bem barato esse removedor, ele é bem bom. É um cheirinho coala, eu amo. Um sabão de 2,2 kg. Sabão é bom e ele tava R$ 17. Não sei se é mais ou menos o preço dele mesmo, mas era esse valor que tava. Um remédio mosquito que não dá pra ficar sem. Um amaciante eu peguei do pequeno, porque ele é muito caro. O lugar mais barato que tem pra comprar amaciante é na Americanas. Sabonete, aqui eu peguei 2, 4, 6, 8, 10, 12. Peguei até mais. A gente, na verdade, a gente usa dois por mês. Ou 10 por mês. Dois. Toma banho, não, filha. Aí um cotonete que. Aqui tem um monte e ele ainda pegou. Aí a parte de escova que eu vou mostrar pra vocês. Esponja que eu não fico sem. E Bombril. Foi higiênico, peguei, a gente pegou do Crio. Ele é muito bom. Na marca do Crio. Uma água sanitária da Suprema, 5 litros. E um amaciante. Ai, gente, peraí. Um amaciante Baby Soft, 5 litros também. Tava R$ 20. E eu comprei também, mas não foi nas compras, tá? Foi separado, mas já tô fazendo aqui vídeo de comprinhas. Eu vou mostrar pra vocês. Um varal, gente, de inox. Paguei, ui, R$ 200 nele, tá? Tá aqui, ainda nem a embalagem precisa tirar. Galera, como eu havia comentado com vocês, fomos em dois mercados, tá? Esse aqui é o do Crio. No Crio a gente comprou algumas coisinhas, tá? Que a gente não achou no outro mercado. Então as coisinhas foram essas, ó, e a data aí. A gente gastou 144, tá? E 84 centavos. E no mercado Semar, tá tudo amassado, gente. Se quiserem dar uma olhada em uma coisa específica, vocês dão um pause aí, tá bom? A gente gastou 506,41 centavos. Então, juntando os dois, foi 506 mais 144, 644.
4, 610. Um pouquinho mais, né? É um 611 e alguma coisinha que a gente gastou, tá? R$611 não, gente, dá mais. Vou deixar aqui pra vocês a continha aqui, ó, do ladinho, tá? Porque a pessoa aqui é péssima, né? E eu esqueci. Eu me esqueci de mostrar pra vocês os todinhos, gente. Ó. Esses quatro kids, tá? Esqueci de mostrar. E a gente pegou uma caixa, acho que vem 27. Se eu não me engano. Meus amores, então o vídeo foi esse, tá? Mostrei pra vocês todas as comprinhas que a gente fez. Desse mês de janeiro, né? Que seja mês assim. Só, a gente só tá iniciando, né? Estamos iniciando de uma forma boa, forma leve. Como já falei pra vocês. Ai, eu vou sentar um pouquinho. Como já falei pra vocês, quem não for necessário na sua vida, você simplesmente tire, tá? Essa é a mensagem aqui que eu deixo pra vocês hoje. Então, as compras foram essas, mas tipo reposições, vamos falar assim, né? Porque vocês viram que não teve arroz, porque aqui em casa a gente já tem. Acabei de abrir um saco de 5 quilos, então não tem necessidade de ter, né? Mas comprar outro. Que mais? Refrescos, que a gente tá dando uma cortada. Quando precisar também, a gente compra aqueles retornáveis, sabe? Que a gente tem os vidros, então sai até tipo mais barato. Ah, que mais? Não te compro muita coisa, não, mas eu vou mostrar pra vocês a nota. Tava me esquecendo. Tava, tá, vou pegar a nota pra mostrar pra vocês. Mas eu vou me despedir. Um big beijo, fique com Deus, tá? Até o próximo vídeo. Tô voltando aqui com os vídeos todos os dias. Aqui no canal, tá? Vejo todos os dias, todos os dias, todos os dias. Então, bora nessa, tá bom? Se você é novo por aqui, te convido a se inscrever novamente, né? E se você não é novo por aqui, deixa seu like, tá bom? Não esquece, me ajuda demais. Então, bora pra nota.